A partir de agora, na Camboriú AM, mensagem, a palavra viva de Deus com o profeta Pedro II. Maria de... Aos ouvintes da Rádio Camboriú, boa tarde. O programa Palavra Viva de Deus hoje traz para você que está sempre ouvindo esse programa a mensagem do dia. Hoje, dia 12 de agosto de 2014, que diz assim: Jesus virá para dar vida a cada um que vem por este caminho. E você sabe qual é o caminho, né? É um só. Para todos aqueles que vêm dando o máximo de respeito para com Jesus. Porque do jeito como está dizendo a mensagem, não é possível. Porque é desumano, é demais que está fazendo com Jesus. As primeiras palavras que diz um anjo, um dos anjos, que diz assim: para cada um. Somos os anjos que vem dando o que nosso Pai nos pede: segurança. Eu sou Rafael, que sempre junto de ti estou, irmão, para que ninguém venha te machucar, porque diante de Deus és como uma pedra preciosa. Por aqui já passaram grandes profetas, mas tu, irmão, considerado és o que mais vem mostrando tudo o que Jesus vem pedindo, respeito máximo para com ele. E nesses assuntos és a pessoa que mais vem respeitando todos os seus direitos, porque nada faz sem ele te permitir. Olhe que se for procurar na terra inteira, não encontrará igual. Porque sempre fosse, houve, aliás, porque sempre houve e sempre terá aqueles que fazem de tudo para alcançar a graça de viver eternamente. E queiram nas merecer, mas fazer a vontade de Deus como vens fazendo, irmão, não se pode esconder quem tu és. Por isso, a vós todos que vêm acompanhando este irmão, é como Pedro primeiro fez. Cuidou da igreja que Jesus passou a ele, até que foi chamado. Depois, dali em diante, já tiveram tantos, mas nenhum deles fez como vens fazendo: trabalhar por nada. Dá para se ver por tudo o que tu faz, que não é visar lucro. Teu sonho sempre foi que todos tivessem vida e não sofrimento. Por esta razão, Deus nosso Pai te colocou em um lugar privilegiado, como aqui em Taquaras, que será o fim desta nova geração, porque do jeito como vem acontecendo, é desumano fazer o que vem fazendo com Jesus sacramentado. Como ele mesmo disse: passarão o céu e a terra, mas minha palavra não passará. São Mateus 24:35. Começou a ser contado desde o dia em que foste chamado, meu irmão Pedro II, para que tudo venha a se cumprir, como já está se cumprindo, que um só viria de uma terra longínqua, distante de Jerusalém, um que viesse cumprir as Escrituras, Isaías 46, versículo 11. E tu, irmão, estás sendo o último, que depois de ti, só Jesus virá para dar vida a cada um que vem por este caminho. São Rafael e Pedro II. Você que continua ouvindo o programa, mas lá no fundo, você acha que tudo isso é possível? Hein?
porque parece que você está querendo ainda esperar mais alguma coisa de mim. O que é que eu posso fazer mais por ti? O que posso? Pergunto para ti. Tudo que eu faço a Deus é pedir para ter pena de você, por essa fraca, essa fé tão fraca que você tem. Meu Deus, dá para se notar palavra por palavra que não tem homem na terra que possa escrever isto. E eu escrevo com tanta facilidade como fosse eu um grande professor. Só nisso dá para você ver que não é brincadeira. Isso tudo é realidade, gente. Se já não é essa, outras que diz que será o fim dessa geração. Aqui em Taquara será o lugar privilegiado para isso acontecer, e que já está acontecendo. De onde eu poderia inventar tudo isso? Eu pergunto para ti. Se tu viesse como eu vim para Taquaras, sem ter salário nenhum, nem pensando em lucro, só pensando pela comida, você teria capaz de fazer isso? Você não faz, não. Como diz ali ele, na terra inteira não encontraria isso. Não visa lucro em nada, só pensando nos outros, só pensando como eu penso. Só nós sabemos, não, eu não penso mais nada. Ah, mas como é que tu tens o que nós não podemos ter? Meu Deus, nunca pedi nada, nada, nada. Mas ele prometeu desde o momento que ele chamou. Meu filho, não te preocupe com nada deste mundo. Deixa, que ele falou claramente, deixa que eu te darei o que tu precisa nessa vida e muito mais na outra. Então, o meu trabalho, o meu sonho sempre foi é ter piedade dos outros, de todos, ter piedade. É o que mais, eu acho que mais me envelheceu foi por causa disso. Mesmo doente, eu tinha piedade dos outros. Não pensava em mim, pensava nos outros. O que é que você acha? Ainda precisa mais prova do que isto? Será tão triste no momento da vinda que Jesus vai tomar a direção para a vida, nossa vida eterna, e você não vai poder participar só pela sua teimosia. Perder a alma, perder a própria alma, só porque não aceita o que está escrito. Esteja preparado quando eu voltar. Não deixe pra depois, para não chorar. Assim como eu subi, também voltarei. Quem crer que sou a vida, eu salvarei. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz. Eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto. Sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz. Eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto. Sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Esteja sempre alerta, não esqueças de mim. As horas se aproximam pra chegar ao fim. Aqueles que não seguem os passos meus, pois nunca chegará conhecer a Deus. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz. Eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto. Sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz. Eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto. Sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Esteja em oração, não perca teu tempo.
eu poderei voltar a qualquer momento. Leio o santo livro, o que prometi, nada escapará, pois eu vou cumprir. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz, eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto, sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Eu sou o teu Senhor, eu sou a tua luz, eu sou teu Salvador, sou Deus e sou Jesus. Eu sou a tua vida, o mais puro encanto, sou o Consolador, sou o Espírito Santo. Esteja preparado com tua veste. Pergunto a você, você diz que é católico, você não aceita isso ou aceita? Pois é, por não aceitar, só nisso você já está se condenando, não é Deus que condena. Ó, gente, se você para chegar presidente, você sairia de sua casa do jeito como você anda na rua para ir visitá-la no palácio da presidência, você nem entra lá dentro. Agora você imagina, todos somos pecador. Você vai querer chegar na presença de Deus? A religião para você é tudo válido? Não. A religião mesmo pura é ela, é aquela que Jesus deixou a Pedro. Não tem outra, não existe outra. Pedro, sobre essa pedra, edificarei a minha igreja. Mas que todos estejam, né, cumprindo com o santo sacramento da igreja. Agora, hoje, diz ali São Rafael, que é desumano o que estão fazendo com Jesus. Virando as costas, tirando o sacrário do centro. E você ainda com tudo isso está concordando. Muito obrigado, minha gente. Uma boa tarde a todos.